que o trabalho dignifica. É assim que nos explica o rifão que nunca falha. É ou não é que disto toda a verdade, que só por dignidade no mundo ninguém trabalha. É ou não é que o povo nos diz que não, que o nariz não é feição, seja grande ou delicado. No meio da cara tem por força que se ver, mesmo a quem o não meter aonde não é chamado. Digam lá se é assim ou não é. Ai não, não é. Ai não, não é. Digam lá se é assim ou não é. Ai não, não é. Pois é. É ou não é que o velho que à rua saia pensa ouvir a mina e saia, este mundo está perdido. Mas se voltasse agora a ser rapazado, deixaria que o saia é muitíssimo comprido. É ou não é bondosa a humanidade? Todos sabem que a bondade é que faz ganhar o céu. Mas a verdade nua sem salamaleque que tive de aprender é que ai de mim se não for eu. Digam lá se é assim ou não é. Ai não, não é. Ai não, não é. Digam lá se é assim.